É isso, fala galera ligada no canal Bahia na Europa. E antes de mais nada, para quem não me conhece, muito prazer, meu nome é Iago, peço que vocês deixem aquele like, se inscrevam no canal e compartilhem esse vídeo para a Nação Tricolor ficar muito bem informada acerca de tudo que acontece no nosso Esporte Clube Bahia. Peço que você ative o sininho de notificações, galera. Por que ativar o sininho de notificação? Postamos esse conteúdo aqui diariamente, porém você já percebeu que às vezes você sai de casa e não assiste o Esporte Clube Bahia, não assiste o que a gente fala, não assiste as principais notícias do Bahia? Por quê? Porque o YouTube não te manda, né? Então, agora ele vai enviar. De que maneira ele vai enviar? Você ativando o sininho de notificações, deixando aquele like e também, claro, usufruindo do nosso conteúdo até o final, tá? Então já deixa o seu like, comenta aí, hashtag BBMP nos comentários, ative o sininho de notificações e compartilha esse vídeo nos grupos de WhatsApp, tá? Bora lá que a gente tem notícias. Jovem Pan, entre aspas, falou sobre o Bahia, exatamente. Representante da Jovem Pan, Gabriel Sá, jornalista esportivo da emissora, fez uma publicação, né? Mas antes disso, quero falar para vocês basicamente minha visão do jogo de ontem. Bahia venceu pelo placar de 1-0, jogo ruim, né? Destaque para Daniel, para mim, fora do normal a partida dele ontem. Quando eu falo fora do normal, não quer dizer que ele foi muito bem, foi um cracaço de bola. Mas, cara, tecnicamente ele destoa dos demais. É impossível, né? Ele pode não ser aquele 10 clássico, mas é impossível a gente falar de Daniel e não perceber a evolução dele, do futebol dele, né? Daniel evoluiu demais. E hoje, simplesmente, eu acho que se o Bahia estivesse na Série A, ele conseguiria ajudar mais do que ajudou no passado, porque tá mais maduro, né? E talvez isso tenha feito a diferença na carreira dele nesses últimos meses, né? E Jacaré entrou no segundo tempo e não conseguiu fazer uma boa partida. No campo na parte defensiva, o que, é que eu tenho para falar? Luiz Henrique e Borel foram mal, foram péssimos, na verdade. Luiz Henrique péssimo, Borel abaixo, Jonathan, a gente já sabe como é, mas ontem ele não foi muito requisitado. Luiz Otávio e Ignacio. Ignacio, acho que fez a melhor partida dele com a camisa do Bahia. Na minha opinião, jogou demais, né? Emerson Santos começou perdendo muitas bolas, falando muito no meio de campo, mas depois conseguiu se encontrar. Patrick abaixo, como sempre. Daniel, bem. Hildo, tem fé de Necheira, poderia ter sido melhor. Quase acertou um golaço de bicicleta. Davó, como sempre, perdendo gol. Qual a principal característica de Davó e Iago? Finalização para fora. Ou finalização no goleiro, porque dentro do gol não consegue. Mas é isso. O importante é que o Bahia jogou mal, mas venceu. Mas teremos uma atuação melhor. Não precisa ser uma atuação de gala, goleada. Assim, até que fosse 1-0, mas 1-0 convincente. Um time tendo controle de bola e não precisar ficar se espremendo e tomando risco do Sampaio correr, tá? Mas é isso, galera. Gabriel Sá largou aqui o verbo, ó. Honestamente, se fosse o Rui Costa, Gabriel Sá da Jovem Pan, né? Honestamente, se fosse o Rui Costa, não pensaria duas vezes em caso de oficialização de proposta do Grupo City. O projeto seria sério e promissor, em um time com pressão menor que o São Paulo, em um cargo melhor remunerado. Para ele, sem dúvida, seria um grande passo na carreira. Tá aí a opinião do Gabriel Sá, jornalista da Jovem Pan. Difícil a gente encontrar alguém falando bem do Bahia, né? Então não vou reclamar, não criticar. Mas ele já falou aí acerca do esquadrão de aço. Outra coisa é, novo uniforme do Bahia foi apresentado ontem com Danilo Fernandes e César vestindo. César reserva, de Danilo Fernandes titular. Uniforme, achei bem bonito, diga-se de passagem, para um terceiro uniforme. Muitos podem achar que está fazendo sim alusão ao Grupo City, mas a gente acha que é mais uma questão mesmo do acaso, né? Porque o Bahia já teve outras camisas azuis, azul bebê, azul celestial, e nunca foi por causa do Grupo City, e sim por conta de uma questão estética mesmo, que o pessoal acha bonito, os estilistas e tudo mais, tá? E a última é, Grupo City chega a acordo com Bahia e venda depende somente da aprovação do Conselho Deliberativo, né? Isso é uma notícia do TNT Esportes, mas faço um alerta para vocês, não é só do Conselho Deliberativo, e sim da Assembleia Geral de Sócios, tá? E ele repercutiu a notícia, na verdade, do site britânico, né, o City Underline Extra, né? O City Extra, né? Que tem parceria com a conceituada revista de esportes, a Sports Illustrated, né? As duas partes já estão totalmente acertadas pelo fechamento do negócio e agora assim, a gente espera chegar no Conselho Deliberativo, a mesa, né? Na mão do Leonardo Martinez e também chega pra gente, né? Nós sócios votarmos, né? O futuro do nosso quadrão de aço, o nosso Esporte Clube Bahia. Ficamos no aguardo para ver o que acontece. TNT já repercutiu, o Globo já repercutiu e a ESPN também já repercutiu, né? Além dos outros influenciadores aqui
da Bahia. E inicialmente a gente tem que lembrar que foi o Márcio Martins, né? Então vamos dar o crédito ao mesmo. No mais é isso, galera. Muito obrigado. Essas foram as notícias do dia, né? Tamo junto, Avante Bahia e bora Bahia. Lembrando, Avante Bahia na Europa, tá bom? Só falar uma coisa pra vocês. Tô um pouco cansado, só tô falando devagar. Ontem foi difícil pegar ônibus. Transporte público tá horrível em Salvador aqui, pra quem tem que sair de um jogo 9:30, tá bom? E a gente não tá lá só pra se divertir, tá lá a trabalho também pra fazer observações. Então, bora ter mais respeito, viu, Prefeitura de Salvador?